no Arruado de Nazaré, nos idos de 1923, era o cochicho entre os moradores, um casamento e a vinda de Lampião para assistir esse evento. O assunto era palpitante e preocupante. Como em todo lugar que junte gente, tinha ali naquela pequena povoação o ponto certo para se ouvir as últimas, e esse é claro, era a barbearia de Manuel Flor, que segundo o padre Federico, era o local onde viciados em conversas de toda a versidade reuniam-se para soltar as primeiras do dia. Tem muita volante engravatando esse sertão brabo na persiga de Lampião. Mas Lampião diz que gosta que persigam ele e a açula pra briga de fera, o cabra da peste. Nunca mais fartou volante aqui. É uma atrás da outra. E até se espera uma no casamento de licor. E Lampião não vem mesmo pro casamento da prima? Da nega? Já tô vendo. Vai ser bala que nem os 30. Depois do banho de cuia no fim das lidas do dia, cheirando a folha de mato novo, ao mesmo tempo que preparavam a ceia de coalhada adoçada com rapadura raspada, pão de milho e café, três cabrochas bisbilhoteiras tagarelavam. Vi seu vestido de licor como está dolero? Os preparos da festa são grandes mesmo. Pia só, sabe quem vem pra festa? Lampião. Lampião? Ele e os meninos. Tem cada um. Eu acho Uriti e Antônio Rosa o mais bonito. Destá, o mais bonito é Lampião. Ah, isso é. Confirmaram as outras duas a uma só vez. O casamento de licor foi o momento culminante do rompimento definitivo que aos poucos vinha se processando em desde 1919 através de tranças e atritos frequentes entre os Ferreiras e os Nazarenos. Maria Licor Ferreira de Lima, simplesmente Licor, era prima legítima de Lampião. Sabedor de seu casamento, chegou Lampião no dia marcado para sua realização, a 31 de julho de 1923, ao sol ardente e faiscante do meio-dia, penetraram inesperadamente na povoação 16 cangaceiros na ativa, sob o comando de seu garboso e elegante chefe, Lampião. Além de seus irmãos Antônio e Livino, tinha Meia-Noite, Juriti e seu irmão Batista, Manuel Tubiba, Chá Preto, o Cometeiro Firmo, Caixa de Fósforo, Piloto. Antes, arredadas duas léguas para trás, deixara estrategicamente Lampião, perto da Serra do Pico, na fazenda Enforcado, um grupo tático de reserva, 8 cangaceiros sob o comando de um cabra macho, Antônio Rosa. Postadas sentinelas em cada esquina da rua, espalharam-se os demais pelas casas. Surpreendida, assustou-se a população. De logo correram boatos que Lampião tinha vindo para ajustar contas, tirar fora de questões passadas. O povo todo sabia que não era de gosto de Lampião aquele casamento de sua prima com Enoque, um sujeito calabar, suspeito informante à polícia dos movimentos de seu grupo. O destacamento policial local, de 6 praças, sob o comando do cabo João Cabecinha, cujo quartel era a Casa da Rua, cedida por seu dono, Gomes, que havia sido retirado pelo delegado de Floresta. Cerca das 2 da tarde, pela estrada vindo de Vila Bela, chegara com 6 horas de viagem o vigário da freguesia, Padre José Kerle, ou somente Padre José, mais por simplificação do falar do que pela dificuldade da pronúncia do sobrenome alemão. Lampião tocando na sanfona de Raimundo do Pico, debaixo da latada da feira no meio da rua, os cabras por todos os lados. Confiado no apoio e no respeito que o vigário imprimia com a sua presença na terra, Alfredo Ferreira de Lima, irmão da noiva, sentindo o ambiente tenso reinante, fora ter com Lampião, fazendo-lhe ver que não ficava bem, num dia de festa como aqueles, a sua vinda com o bando assim solto, acintuosamente armado e as bicadas em desde que chegaram. Meio agastado, Lampião olhou aflito com o olhar desafiador
e o dedo nas forças do primo. Deixe de bestagem. Eu solto você a colher, bandido de gravata, bandido encapado. Referia-se a certas autoridades que faziam muito pior do que os cangaceiros. Nós também somos gente. Podemos participar da festa. Nesse momento oportuno apareceu um homem de muito preceito e respeitado, Cândido Ferreira, que, auxiliado pelo padre José, pôs termo àquela discussão e convidou Lampião a ir à sua casa. Na residência de Cândido, começou Lampião a puxar o fole. Os cabras dançando com as moças, muita alegria. Cândido, de sombroso, reclamou essa dança a modo de não se comprometer depois com as autoridades ambulanceiras. Lampião, compreensivo e sem dizer nada, guardou a sanfona. Porém, seu irmão Livino, enticado com a atitude do tio, estragando aquela gostosa e singela brincadeira, ficou com a goitana e desgranido ameaçou. Pois aqui ninguém dança mais, senão tudo se acaba. Deu de mão de sua mausa e, levantando-a para o alto, sortiu a sala com gritos repetidos. Se acaba, Nazaré! Não tô esquecido da cicatriz no ombro. Quero todos os rifles de todo mundo agora, aqui, senão boto fogo na propriedade. Foi um tandel danado. Padre José conseguiu à custa amoitar o ânimo exaltado dele, sob promessa de que não haveria dança, e aproveitou o ensejo para mandar os noivos se aprontarem logo. Esperava Livino pelo tocador Luiz de Andreza, gente de Zé Saturnino, contratado para a festa dos noivos. Quer dar uma pisa nele e rasgar a harmônica. Mas o tocador, sabendo em caminho da presença de Lampião no casamento, deixara-se encabriado ficar na fazenda de Zé Dias de Chico Flor. E dali mesmo se esgueirou, sumindo-se, que não era besta não. Às 4 horas da tarde, saiu prestito nupcial para a igreja. Nessa ocasião apareceu Davi Jurubeba com estranha ideia. Vendo os nazarenos perdidos, Davi teve a ideia de convidar Manuel e Euclides Flor para escolherem tantos nazarenos quantos dessem, para cada um se encarregar de matar um cangaceiro. Os cangaceiros não estavam juntos, mas espalhados pelas casas de Cândido Ferreira, Dona Joaninha Ferreira, João Ferreira, Anísia da Ipueira, o que facilitaria o serviço. Essa opinião de doido teve imediata repulsa de João Flor. É, vocês fazem isto e eu vou morrer, significando que não dava certo e temia por sua sorte. Após o casamento, a fim de desanuviar o ambiente, combinaram os parentes da noiva botar mesa na casa dela própria, onde os cangaceiros de apetite aceso se serviram juntamente com o padre José. Durante a janta, tendo o Lampião sentado ao seu lado, o padre José, que lhe tinha amizade e muito admirava, persistente aconselhava: deixe essa vida, meu filho. Você não é para estar nesse bando. Você não é ovelha negra desgarrada. Tem jeito não, padre, respondia Lampião. Não quiseram assim? Mataram meus pais, desmantelaram minha família e negócios. Querem me matar também? Vou até o fim. É o meu destino. Terminada a janta, que foi lauta e de tudo o que o prato sertanejo dispõe, aos insistentes pedidos de seus tios Cândido e João e de sua tia Dona Joaninha, foi Lampião com seus fazer a rachação na fazenda do velho preto Antônio do Campo Alegre, obra de menos de 500 braças do povoado, do outro lado do rio Ipueiras. O bando passou a noite na casa de Sebastião Eusébio, onde Livino ferido se refugiara em 1919. Aproveitando a ida de Lampião com seu grupo para Campo Alegre, saíram os nazarenos nas caladas da noite para se armarem. Entre eles, Davi Jurubeba, Manuel Euclides Flor, Gomes Jurubeba, Manuel e Pedro Gomes, aos quais se juntaram mais outros ao amanhecer, num total de 15. Intencionavam cedinho ocupar a dia e esperar pelos cangaceiros. Quando foi o rasgar do dia seguinte, 1º de agosto, chegaram mais 2 cangaceiros na rua
e foram logo se justificando diante de Cândido, atento aos seus movimentos. Passamos a noite inteira sonhando com a voz que mandava a gente ir para a missa. A gente também é cristão, ninguém é cão não, viu? A pouco e pouco os outros foram chegando até se completarem os 16. Os 16 assistiam com toda fé e respeito à missa, que foi cedo, às 7 horas, porque seu vigário estava vexado, tinha de ir logo embora. A pequena igreja estava dura de gente atochada, gente do arruado e de toda a redondeza. O canto do ofício da Imaculada Conceição se arrastava dominantemente por vozes femininas que nem querendo não chegar ao fim. Numa latomia dolente, característica da sofrida alma sertaneja. Dai pressa, Senhora, em favor do mundo, pois vós reconhece como defensora. Depois da missa, os cangaceiros retomaram o equipamento, a maioria saiu para fazer restos de compras. Tudo ocorreu bem, na santa paz, graças a Deus, dizia o vigário, a satisfação sublinhada nas faces cheias com um sorriso. Lampião, com alguns, apenas aguardava antes de partir que o padre terminasse uns batizados a fim de se despedir e receber a bênção dele. Nisso, quando coincidiu-se ser Lampião informado pelas sentinelas e ouvir, ao mesmo tempo, de alguém se aproximando. Vigie, que comandita de gente lá longe na estrada! Será que vem pra feira? Lampião, de trás da casa de João Ferreira, mão em pala sobre a testa, buscando acomodar a vista, exclamou alteando as sobrancelhas. É macaco! Nunca houve tanta gritaria e correria do povo, que se esbandeava por todos os lados doidamente. Lampião, agindo com rapidez e eficiência, sempre se revelando autêntico comandante inteligente e seguro, imprimindo assim confiança aos seus, imediatamente apitou chamando seu pessoal. Antônio Ferreira, com outros, estava na barbearia cortando o cabelo e fazendo a barba. Ajuntou, em menos de um sufragante, os homens diante de Lampião, que calmo e firme tracejou com técnica o cinturão defensivo, estabelecendo os pontos de operação fora da rua e dentro das casas e muros, distribuindo os piquetes de defesa, instruindo para não se perder munição à toa, sem objetivo. De suas posições de combate, dentro dos muros das casas, os cangaceiros furavam buracos enviesados na parede, formando assim torneiras onde afirmavam o cano dos rifles para atirar. A volante de mais de 30 praças, sob o comando do sargento Bento Senhorzinho Alencar, vinda em diligência da zona de Pajeú, fora notado logo ao irromper uma fila indiana a sudeste. Por volta das 9 horas rompeu o tiroteio e prosseguiu, cerrado e violento, trancando o mundo. Bonito que fazia gosto a fuzilaria seca no estrondo dos mosquetões e os estampidos fofos dos rifles. Vez por outra parava. Parecia que tinha acabado. As mulheres dentro de casa suspiravam de alívio. Mas era só um arejo de momentos nas mudanças dos combates para melhores posições. Em seguida, recomeçava intenso, danasco, em rajadas tatalantes. Debaixo de palavrões e insultos, o sangue cada vez mais esquentando. Os nazarenos, conluiados por João Flor, aproveitaram a oportunidade para se levantar em armas contra Lampião. Lá para as 10 horas, articularam-se com a polícia, entrincheirando-se por trás da cerca de pau a pique do cercado da fazenda Campo Alegre, do lado de cá do Ipueiras. Eram uns 15 homens armados, entre as quais João Flor com seus filhos Euclides e Manuel, os dois irmãos João Domingos e Luiz Soriano, Pedro Gomes, dois rapazes de fora, e Gomes Jurubeba, com o pessoal que trouxera para isto de sua fazenda Genipapo. Davi Jurubeba, que viera de mãos abanando, armou-se com um fuzil de Zé Preto, o único espançada da volante. Este chega que ia, todo entusiasmado, se protegendo por trás de uma quixabeira. Atirando de ponto com seguridade, Chá Preto gritou: "Lá vai, macaco da gota!" Atingindo-o no braço e avoando-o contrafeito de dor fora de combate. O cangaceiro largou desadorada risadona de mangação. A polícia e os paisanos
estabeleceram um verdadeiro bolsão ou semicerco ao tomarem posições no flanco sul da parte do poente e em toda a linha do flanco nascente. Ali na casa do irmão, com muito pedido e imploração, obteve Cândido com a ajuda do padre que o opinioso Lampião se decidisse retirar da localidade, principalmente em atenção ao seu vigário, que não podia ficar prejudicado diante de compromissos inadiáveis em Vila Bela. Antes, porém, de se afastar, gritou Lampião para os adversários: cambada de macaco, covardes, vou sair não por covardia, mas atendendo ao pedido de meus dois grandes amigos, Padre José e tio Cândido Ferreira. Enquanto a um sinal seu, a pistola descarregada ininterruptamente ia se reunindo o grupo em frente à casa de João Ferreira, coincidiu de novo, as sentinelas lhe avisaram o irrompimento de uma outra força que avançava pelo flanco norte, podendo dar ataque de retaguarda e fechar o grupo em perigosíssimo cerco. Era uma volante de mais de 30 praças, sob o comando do sargento João Francisco, de alcunha João Fininho, vinda das bandas de Vila Bela e, como a primeira, a chamado do próprio Enoque, o noivo, em carta secreta ao então comandante da polícia, tenente coronel João Nunes. Lampião, compreendendo as posições inimigas com superioridade numérica e bélica e temendo o esgotamento de sua munição, ordenou impetuosa esfuziada, modo de, atarantando o inimigo e aproveitando o fumaceiro, a retirada ficar facilitada e garantida. Terminado o tiroteio de mais de 3 horas, os atacantes, desconfiados de algumas das indecifráveis ciladas do astucioso Lampião, demoraram bem meia hora para penetrar na rua, assim mesmo cautelosamente. Mas quando entraram, deu de súbito uma doideira dos diabos naquela soldadesca, que começaram a lançar assim na doida, disparate de balas nas paredes, portas, janelas, por toda parte, chegando mesmo os projéteis a pegarem quadros de santos pendurados nas paredes do interior de algumas casas momentaneamente abertas.